Uma formiga não pode incomodar um elefante. Você acha que consegue incomodar um elefante? Não. Uma formiga, porque é muito pequeno, né? Exato. Mas se a formiga ficar do tamanho de uma laranja? Já incomoda um pouquinho. E se a formiga ficar do tamanho de uma melancia? Mais ainda. Ou seja, eu entendia que eu sempre fui pequeno, mas eu estava crescendo e estava incomodando o elefante.